Bem-vindos a este guia técnico sobre o Torre Lenovo. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Torre Lenovo faz barulho estranho, é sinal de que algo não está bem. Este ruído pode ser causado por várias razões, como a acumulação de poeira, falhas nos ventiladores ou problemas no disco rígido. Se não resolveres a tempo, poderás comprometer o funcionamento do equipamento e até causar danos permanentes. Para resolver este problema, precisas de algumas ferramentas básicas: uma chave de fendas Phillips, uma chave de fendas plana, um pincel pequeno para a poeira, se necessário, um novo ventilador ou disco rígido, dependendo da falha identificada. Primeiro, começa por desligar o equipamento e desconectar todos os cabos. Depois, com a chave de fendas Phillips, remove os parafusos que seguram a lateral da torre. Certifica-te de que tens um espaço de trabalho limpo e organizado. Ao abrir a torre, verifica se há acumulação de poeira que possa estar a obstruir os ventiladores. Se encontraste um ventilador avariado, localiza os parafusos que o seguram e remove-os com cuidado. Lembra-te de desconectar os cabos que ligam o ventilador à placa-mãe. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Se for o disco rígido que está a causar os barulhos, faz o mesmo, localiza os parafusos, desconecta os cabos e remove com cuidado. Ao colocar o novo componente, assegura-te de que os cabos estão bem conectados e que os parafusos estão firmes, mas não excessivamente apertados para evitar danos. Depois de teres tudo montado, é hora de fechar a torre. Coloca a lateral de volta e aperta os parafusos. Antes de ligar o equipamento, verifica se todos os cabos estão devidamente conectados e se não deixaste ferramentas dentro da torre. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é recomendável realizar limpezas periódicas no interior da torre. Mantenha o local onde o computador está a funcionar livre de poeira e umidade. Além disso, assegura-te de que os ventiladores estão a funcionar corretamente. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.